Acho bom tu começar a arrumar um outro otário pra vender essas paradas pra você. A festa vai começar agora! Tô querendo te ajudar a arranjar um emprego de gente, mas se você não quer saber, não tem paciência pra ouvir, eu não falo mais. Tu não ama, né? Ih, é mesmo? Tia Lúcia piorou? Fala pra ele não se atrasar dessa vez. Você sabe como o Armando é chato pra horário. Ainda tem entrevista com o doutor qualquer coisa. É que ele vai perder o caralho. Vai, sai, sai. Vai, caralho, vai, pô. Calma, velho. Calma, caralho, mano. Sai. Tá maluco? Que porra é essa? Vai se fuder, mano. Mãe. Mãe. É, mas eu sabia o que eu tava fazendo. Sabia o quê, moleque? Você não tem nem onde cair. Para, pai! Não se mete, Amanda.